Ah, né? Vai tentando até gravar agora. E aí, galera? Bom dia de novo. Tamo aí, domingão. Domingão, pá. Se a minha câmera não vai travar. E tamo indo pra Cosmópolis. Vamos aí dar um rolê aí com a galera. Dona Neves aí com nós, ó. Hoje. Alvando. E Hornitão pra vocês. E o Dona Neves mete o louco, rapaz. O bicho anda por bosta. Ah, bicho lazarento, rapaz. Que tá o Niltinho, ó, com o Hornet. E vambora pra moer essas porra aí, mano. Então, não sei se eu falei aí, mas né, tá indo pra Cosmópolis. E não dá um lá no encontro de moto lá. Os caras da 26 da Norte vão aí. E vamos para a Anguera! Tchau todo mundo, filho! Vamos ver se não alcança os caras ali. Vá! Agora nós estamos na Anguera. Tchau, uma. Tchau, Dona Neves. A Neves vai no banco da morte. Aproveitar que hoje eu tô sozinho, hein? A mulher não pode vir porque tá doente. E então não é bom ela tomar friagem. Mas eu tô aqui no lugar dela representando ela. É nóis. Eu quero a Hornet, vem Hornet. Caralho. Vamos! Morreu pra moer essa porra! Se não fundir hoje, não funde mais! Aí, vocês podem ver a motinha! 110, 120! Não dá mais que isso! Que bosta, mano! Olha o pedágio, mano! 6,40! Você é louco! Depois tem uma pergunta! Por que a Dilma tá rica? Ah, vê lá, não? Será que é porque rouba de nós? Aonde já se viu? Pagar 6,40 no pedágio. Sorte que nós estamos andando na motinha, né? O bagulho não paga pedágio. Suave. E é isso aí, galera. Chegamos aqui no primeiro pedágio. E... como eu falei pra vocês, nós não pagamos pedágio. Graças a Deus. Meu pai aí. Tá frio por bosta, rapaz. Você é louco. Tá gravando. Tá gravando. Ó o Dona Neves aí, molecada! Dá um salve aí, Dona Neves! Uhul! Vai, moleque! Inscreva no canal dele aí, ó, ó, ó! Tá gravando, moleque! Agora foi! Vamos que vamos! Vamos lá, vamos no barco da Horde! Ihu! Anda por bosta.
ver se nós bola esse poder, hein, galera. Vamos ver se nós vai passar do 140. Se não passar nessa descida, não passa nunca mais. Tô em quarto, hein? Tô em quarta! 130 em quarta! Joguei quinta, a roda é o jeito que vai, mano! Boa, 140! E o cara tá na minha frente! Filha da puta, rapaz! Olha pra quarta! Hoje eu vou morrer a coisa mesmo, se foda! Você viu o jeito que a Horde passou, viado? Meu Deus do céu! Eu vou ter uma dessa ainda, calma! Calma que é o começo! Aí vai meio que no vácuo do carro aqui, ó! Ali agora. Vou passar de 140, hein? Tô em quarta, galera. Tô aí em quarta, hein? Juro por Deus, mano. Ó, vou jogar a quinta pra vocês verem, ó. Joguei quinta, moleque. Só que joga quinto, o bagulho não vai, mano. Vou mandar pra quarta. Isso que é foda, vocês têm moto original e colocar a coroa 40, mano. O bagulho só anda em quarta, terceira. Quinta é uma bosta, mano. Passamos uma motona ali no que tinha. E é isso aí. Então, galera, chegamos aqui em Araras aqui. É, Araras, é. O cara tá vindo aí atrás. Eu tô indo suave agora. Ó, o Vando. A mulher. É o pai. Gritaria aí, porque tô meio empolgado hoje, mas é daquele jeito. Chegamos em Araras aí, eu vou parar o vídeo e depois eu gravo mais um pouco, beleza? É nóis. Pega a Hornetona passando aí. Vai brincando com a namorada. Ai, meu Deus, o cara é foda. É isso mesmo, galera. Falou aí, tamo indo nessa. Falou, tchau, tchau, brigadão. Fui.